Olá a todos, estamos começando a 11ª aula do curso de PowerPoint 2010 do site Tecnologia Educa Brasil. Estávamos na aba Arquivo, um clique nela, item Opções, janela Opções, e a gente estava aqui, ó. Paramos no esquema de cores, estilo de dica de tela, nome de usuário. Então vamos lá. Esquema de cores é a cor do ambiente do PowerPoint, tá? É mais uma questão estética. Eu, por exemplo, gosto do azul, que é o padrão. Tem gente que eventualmente pode gostar do prateado. Você só tem três opções. Esse aqui é o prateado. Eu não gosto, tá? Mas, obviamente, tem gente que vai gostar. Então, mudou esse esquema de cores para prateado. E um que eu acho que é mais interessante, embora também não goste muito, vou clicar aqui no OK, é o preto. Preto eu acho interessante, que quando você passa o mouse aqui, ó, o amarelinho ele fica muito mais realçado do que no azul ou no prata, né? Então ele cria um ambiente, digamos, mais aconchegante, né? Mais moderno, alguma coisa do tipo. Os softwares, por exemplo, da Adobe, eles são assim. Eles são escurecidos, quando você passa, você tem um realce dos itens, etc. Então, eu acho até interessante, mas também não é o que eu o da minha preferência, tá? O da minha escolha é, obviamente, o azul. E esse estilo de dica de tela, você tem três opções interessantes. Mostrar descrições de recursos em dicas de tela. Ok. Aliás, deixa eu mudar para o azul, colocar o OK aqui, né? Tá. Quando você faz isso, define desse jeito, o que que vai acontecer? Quando você parar sobre alguns itens que você tenha, por exemplo, nas abas, nos grupos das abas, né? Dos itens dentro dos grupos das abas. Ele vai te dar nome, atalho e definição. Então, por exemplo, negrito, vou parar um pouco aqui. Ele falou nessa janelinha, negrito, está escrito. Ctrl mais N é o atalho e depois ele dá a descrição, aplicar negrito ao texto selecionado. Eu vou nesse aqui à direita, itálico, aí ele tem lá entre parênteses o atalho, Ctrl mais I e ele tem a descrição, aplicar itálico ao texto selecionado. E por aí vai. Você tem aqui o layout, ele dá a definição, redefinir, ele dá a definição. Ok? Eu gosto de deixar desse jeito, embora eu tenha muita experiência em PowerPoint, eu acho interessante sempre dar uma olhadinha para conferir algumas coisas. Agora, tem gente que fala assim, não, eu só quero agora mostrar as descrições de recursos, não mostrar descrições de recursos em dicas de tela. Eu não quero que ele vá me dar a definição, mas eu quero que ainda me dê o nome. Aí. Ele fala negrito, mas não define. Ele fala itálico, mas não define. Ele escreve layout do slide, mas não define. Tá? Então essa é uma outra opção. Tem gente que acha que ficar dando definição toda hora aumenta muito aquela janelinha e acaba atrapalhando o trabalho de quem tá mexendo com a apresentação, etc. E não mostrar nada. Né? Não mostrar dicas na tela. Então, de repente, eu não quero nada. Eu vou deixar o mouse aqui. Não aparece nada no negrito. Não aparece nada no itálico. Não aparece nada no layout. Não aparece nada no redefinir. Tá certo? Quer dizer, tem gente que prefere trabalhar, já está muito acostumado e, além disso, não gosta. Aí é simplesmente questão de gosto mesmo. Ele fala: eu prefiro que não mostre nada. Eu já sei tudo, já sei a definição, já sei o que é o botão. Eu quero só trabalhar no ambiente limpinho do PowerPoint. Ok? Mas são opções que você tem aí, que vai do seu gosto. E aqui, personalizar, nome de usuário, iniciais, é só para você conferir que foi você que fez dar nome, né, da autoria à apresentação que você acabou de fazer. Então está aqui Carlos, vou clicar aqui OK. Obviamente você não vai ver aqui, né? Você tem que ir numa pasta. Vamos lá, documentos, que é o nosso diretório, e vamos até a pasta, a nossa pasta, a pasta do nosso curso, que é a pasta do curso de PowerPoint 2010. Esta. Vou dar dois cliques, tem uma apresentação de PowerPoint. Eu vou simplesmente repousar o mouse aqui, ó, o ponteiro do mouse. Aqui, ó, autores, Carlos. Tá? Só para você dar nome aí, dar autoria à sua apresentação. Ok? Então, nessa aula, era isso. Próxima aula a gente já acabou, né? Essa parte aqui claro, só essa abinha geral aqui. Nós vamos para revisão de texto. Tem muita coisa interessante, obviamente isso é comum ao Word, né?
Mas é muito interessante também porque a gente frequentemente coloca caixas de texto no PowerPoint 2010. Tem muita coisa interessante nessa próxima aula, aula 12, que a gente vai ver aí sobre textos, como trabalhar com textos no Microsoft PowerPoint 2010. Ok? Então até lá, um abraço, tchau, tchau.